Shalom a todos, estamos em Parashat Shalach Nossa parashah está falando sobre Os espiões que foram mandados para a terra Israel Para poder espionar a terra E como a gente já sabe A missão deles Era de falar bem da terra De ver como dá para conquistar a terra Mas no final eles acabaram de voltar De falar mal da terra Eles acabaram de causar para o povo de Israel chorar e não querer entrar na terra de Israel. Isso causou que o povo de Israel ficou no deserto durante 40 anos e toda essa geração faleceu. E, pesada a gente vai tentar entender um pouco sobre o que aconteceu, qual era a missão de Moshe Rabbeinu. Missão de Moshe Rabbeinu, Shlach Lecha HaNashim, Parece que tem aqui que a Shem está dando para ele uma missão especial. Não somente que ele está aceitando mandar os espiões, mesmo que que não tem muito motivo para mandar espiões. A Shem que tirou do Egito, vai, ele prometeu que eles vão entrar na terra de Israel, vai ajudar eles para conquistar a terra. Mas a Shem está dando aqui uma uma missão para Moshe Rabbeinu. Qual é a missão? Para que precisa disso? O poderia fazer isso sozinho? Tem uma missão talvez que a gente não está vendo claramente nos psukim que está assim escondida. Se Deus quiser, vamos entender isso. Então vamos começar a ler os psukim, vamos entender. Manda para vocês espiões. Ishechad, Ishechad. Duas vezes a palavra Ishechad. A gente precisa entender porque que duas vezes. Aí está escrito Kol baem que eram os presidentes. Mas os presidentes aparecem lá no Parashat Nassau e não é, são eles. Os presidentes são totalmente outras pessoas. Então por que eles chamam esses espiões como presidentes de cada tribo? E ainda mais, o pasuk aqui parece exagerar. Rache ben Israel hema son chefes do بني Israel. Por que da tá? cirurgia a gente nem a gente talvez a gente conheça o Sheabinu que era o ajudante de Moshe Rabenu naquela época, não era muito grande. Mas os outros ninguém conhecia eles. Como se chegou para chefes de Israel? Que que quer dizer isso? Então, se a gente olha um pouco, a gente começa a ler sobre os nomes desses desses, uh, desses espionis le mate Ruven chamua ben Zakur, para a tribo de Ruven chamua ben Zakur, le Shimon chafad ben Khuri, para a tribo de Shimon ten chafad ben Khuri. Aí está escrito assim, le Efraim Moshe Abinu. Para o tribo de Efraim Moshe Abinu. E para menachel Está escrito le Yosef Menashe gadim Aqui está aparecendo Yosef que verdade é, é um dos, dos tribos, filhos de filho de Jacob Avinu. Mas Yosef tinha dois filhos, não somente Menashe, também Efraim. Por que quando fala de Efraim, não fala le Yosef Efraim, como que ele falou para Menashe? Isso mais uma pergunta. E ainda mais, no final tem tá escrito vai shele e Moisés chamou o dios Abinun, Elias Ele acrescentou mais uma letra. E Rashi fala, acrescentou uma letra, Yud, que é o nome de Hashem, que Yahushua, que Hashem vai te salvar do conselho dos espiões. Aqui surge uma pergunta: Os espiões? Você sabia que os espiões vão ter uma grande chance que eles vão voltar e falhar na missão deles? E você somente traz, uma, coloca mais uma letra somente para Rochea, para ser Yoshua? E os outros? Porque você não colocou uma letra, ajudou eles? Porque somente você está ajudando ele, porque ele é seu ajudante, seu aluno? Você poderia ajudar os outros. Vem no explica uma coisa muito profunda e muito interessante. Temos um conceito na Kabbalah que se chama. העיבור נשמה. העיבור נשמה כאיזר ואין הפלאבה, ‫עיבור גרדיזר גרבידייס. ‫כאי גרדיזר איסו. ‫זה תשובה על מוסי, ‫הספליקה איסו דה אקור דודו רבי יוסף חיים. רבי יוסף חיים דה בגדדת ‫כמוטו פמוסו פלונומי דו ליברו פינציפל דלי כאו בן איש חי. ‫תסקריטו כאנטס דה אסקברוס ליברוס דלי, ‫אלי אוקיי די פייס, ‫אלי פרוי פראוטומבלו. De um grande tzaddik era na época de David Melch, o chefe do exército de David Melch, chamava Benayahu Ben E o okay, que ele fez? Ele pediu que uma parte da alma de Benayahu Ben desse tzaddik vai, como se fosse entrar dentro dele, como se fosse ficar gravidez, porque ele vai ter agora duas neshamot, uma neshama dele, uma neshama de Benayahu Ben para poder escrever os livros dele por isso que todos os livros dele estão sobre o nome de ben Benyaiada e todos os elogios que foram escritos sobre esse Benaião Está escritos no pasuk verdade que todos os livros de Rabbi Yosef Chaim Benaião Benyaiada Ben Ishchael Rav Pealim Mikabtiel Todos sobre esses nomes ou, ou no final o Ben escreveu o livro sobre tudo, tem um livro chamado Benayal, tem um livro chamado Ben Yu Yadá, Rafael e tudo isso, ele fez uma Iburn e Então, de acordo disso, a gente entende, o Arizal fala, que qual era, o que Hashem mandou Moshe Rabenu fazer? Não de qual escolher qualquer pessoa para espionar, isso não precisava de Hashem. Ele mandou ele colocar a alma dos tribos, dos filhos de Jacob vindo dentro de cada tribo e tribo dentro de, dentro de cada espião e espião isso que ele queria fazer E ishehad e cada pessoa vai ter mais uma pessoa mais uma alma aí ele fala com nasi mas é nasi inicia das letras nishmat Yaakov Avinu nishmatos de Yaakov Avinu na quer dizer ele pegou as almas de Jacoba vindo que quer dizer dos filhos de Jacoba vindo ele colocou dentro de Shamuã Ben Zakur o Reuven a neshama de Reuven dentro de shafat Ben Chori colocou a neshama de Shimon. e assim dentro de cada um e um Moshe Rabbeinu tinha uma missão para eles não pecarem para ter uma alma que vai ajudar eles então por isso agora a gente entende Yosef ele tinha duas tribos, primogênito e Menashe. Dentro do espião de Menashe, Gadi ben entrou a alma de Yosef. Mas agora, o outro tribo que ele tem, Efraim, não tinha uma alma para colocar. Já a alma de Yosef já entrou. Então, o que que vai ajudar ele? Começar a colocar para ele mais humilde: Yah E de acordo com isso, agora a gente entende porque se chama eles de Rache ne Israel chefes do mne Israel claro dá para entender porque eram verdade chefes do Am Israel eram as almas de de cada tribo e tribo filhos de Jacob vieram e por isso a gente entende no passo mais tarde quando eles voltam os espiões e todos os espiões falaram mal aí o e Kalev está escrito um passo está elogiando aparentemente somente Kalev é que vai estar o Porque ele tinha outro espírito. Ele cumpriu, ele não falou mal da terra de Israel. Aí ele vai entrar dentro da terra de Israel. Pergunta nosso sabe cadê Yoshua? Por que você não fala de Yoshua? É porque você fala outro espírito. O que quer dizer isso? Isso que falou Arizal. O Kalev, ele tinha outro espírito. Yoshua não tinha outro espírito. Kalev usou outro, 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 o espírito que tinha dentro dele e ajudou ele para poder mesmo enfrentar o Yetzerarai, para poder não falar mal da terra de Israel. Então agora a gente também entende porque, quando a gente vê no Rumash Bereshit, quando os, os irmãos de Yosef estão descendo para o Egito, Yosef está culpando eles que são espiões. Verdade pode explicar queria fazer problemas para eles para eles fazerem chover mas por que ele tira da boca dele uma mentira espiões não eram espiões chegaram para pedir comida por que você chama eles de espiões resposta de acordo a risa, um dia eles vão ser espiões porque cada alma e alma vai entrar dentro de cada espião que for lá para ir para ver a terra por isso que não é mentira e agora só Ficou dois pontos para entender. Primeira coisa, qual é o benefício dos filhos de Jacob Avino ser mandado dentro de cada espião espião? Posso entender que os espiões precisavam dessa ajuda. Mas por que eles, normalmente, trazer uma alma no mundo, se não tem um objetivo bom, então qual é? é não faz bem para a alma. A alma quer ficar lá no Lama Ba e não ficar, quer ficar aqui no mundo. Então, qual era o benefício dos filhos de Jacob vindo chegar dentro de cada espião e espião? A resposta é que a gente sabe que, por causa dos irmãos de Yosef, por causa de tudo que aconteceu, esse ódio que tinha entre os irmãos, Yosef falou Shonara, os irmãos que venderam ele, tudo isso causou o quê? A licita para o Egito sair de Israel. Se, verdade, com a missão de Moshe Raben ia ser cumprida, Cumprida, quer dizer que os espiões iam falar somente bem da terra de Israel. Todo o homem ia entrar imediatamente na terra. Isso através das almas do tribo que eles causaram que o homem israeliano saiu do, do, de Israel. Chegaram para o Egito, que até esse momento estavam lá no Egito. Então poderiam entrar imediatamente para a terra de Israel e fazer como se fosse um concerto para a alma dos fatim mesmo. Por isso que ele usou as, as almas do Shvatim. Por isso que Hashem fala para ele: vai, Como você vai mandar os espiões? Através que você vai dar para eles cada um, uma alma. É só terminar de entender agora por que só Caleb conseguiu usar essa alma, os outros não conseguiram. A resposta é que quando todos chegaram para a Israel, está escrito: Vai Yavô a Trevon. E chegou até Revon, não está escrito: Vai Yavô a Trevon vaiavô quer dizer vaiavô quer dizer que a Kalev foi lá rezar nos túmulos dos patriarcas dos avós E a Kalev fez um esforço fez um esforço dele já que fez um esforço dele ajudou essa alma que recebeu do chefe do tribo dele que era Judá para poder para poder se salvar dos meraglim então que a gente entende, a Shem quer dar para a gente forças. A gente tá, a tá ajudando a gente para se liberar para enfrentar o Yetzer para ganhar o Yetzer Mas como Kalev, a gente precisa fazer nosso esforço. Quando a gente faz nosso esforço, Bezat Hashem também, Hashem vai nos ajudar para ganhar o Yetzer Shabbat Shalom. <music>